Olá, sou o Carlos Henrique Árabe, secretário de Formação Política do PT, e quero te convidar para participar dos cursos online sobre as nossas campanhas, sobre o que é um mandato partidário, e acho que isso aí vai te ajudar muito a conquistar a consciência, participação e um mandato que vai fortalecer o nosso partido. Não deixe de ver, de participar e de, com os nossos cursos, se preparar para mais uma conquista do PT.